Democratizando a comunicação, nós fechamos no último dia 13, 9 meses, né, praticamente, foi uma gestão e nasceu, né, nosso Democratizando no dia 13 de outubro de 2007. Um documentário, vamos dizer assim, eu fiz, né, com a intenção de estar preenchendo meu tempo. Fiz até uma forma de brincadeira, né, postei para alguns amigos, e entre esses amigos está o José Maria Alves, grande amigo de longos tempos, que de imediato me liga no dia seguinte, dizendo que viu um material muito bom e pedindo permissão para publicar no blog Sistema JMA. Eu acho que isso me deixou muito satisfeito e muito feliz, porque José Maria é uma pessoa muito conceituada em Mossoró, tanto hoje como na profissão de advogado, no jurista, como na imprensa, né? Maria estou muito tempo na rádio, em jornal. Então isso logo me deu uma satisfação, vou repetir, imensa. Então, Democratizando, nós vamos chegar agora nas próximas duas edições, número 100. Os políticos gostam muito de propagar o número 100, 100 dias de administração. Então, vou ficar muito feliz em registrar o número 100 do Democratizando a Comunicação. Me diz como é que tem sido a aceitação da Democratizando a Comunicação. Parece-me que, além da publicação do blog, você envia para uma certa quantidade de e-mails espalhados por todo o território nacional e até o exterior. Você tem uma estatística de quantos e-mails você dispõe em sua caixa de arquivos para receber o Democratizando a Comunicação? O Democratizando a Comunicação ficou bem, como é que eu quero dizer, sintonizado com os leitores. Eu já tenho uma mala direta lá no sindicato que tem os sócios do SINAI, como tem alguns amigos, né? Nós temos essa mala direta, onde eu tirei alguns amigos para me mandar esses primeiros exemplares do edição, melhor dizendo, do Democracia na Comunicação, e fiz minha mala direta própria, começando assim, com cerca de 50 pessoas. Foi ampliando, hoje, em quase um ano, nós estamos registrando no nosso Magreta mais de 600 endereços. E o pior que é melhor, a gente encontrar com as pessoas, dizer, mesmo eu estou lendo o Democracia na Comunicação, muito bom, desculpe, e eu não estar respondendo, eu estou vendo que você já está registrando alguns depoimentos, a gente não tem tempo, eu disse, não, claro, só em você ler, já está me preenchendo a resposta. Só você me dizendo que está acompanhando, isso é uma imensidão de felicidade para mim. Na próxima segunda-feira, dia 28, estreia o nosso articulista Marcos Bezerra no Sistema JMA Jurídico Jornalístico. Foi um convite de Hermes Oliveira. Como é que você viu esse convite? Como é que você vê a presença agora de Marcos Bezerra no nosso blog, no nosso Sistema JMA? Eu digo que quem vai estar de parabéns são os internautas do sistema JMA. Né? O JMA, que foi publicado no seu blog já em setembro, vai fazer um ano, logo mais, aqui, nos próximos 60 dias. E a gente vem, né, eu como um dos primeiros articulistas, tenho conversado muito com o Zé Maria Alves, presidente do sistema JMA, e falando que seria bom já fazer uma ampliação de articulistas. Então, numa conversa com o presidente, veio logo a pessoa de Marquinhos, um jovem que está se profissionalizando como advogado, recém-formado, um rapaz inteligente, estudioso, e me veio logo o pensamento, o Marquinhos, Marcos Bezerra, né, que é conhecido para nós, mas o Marquinhos, que eu conheci lá na Faculdade de Direito, ele como acadêmico, eu da equipe técnica da faculdade, que eu tenho muito prazer, que estou lá há mais de 6 anos. Então, nessa conversa dia a dia, visitas, a gente começa a sentir as pessoas, sentir a profissão, o futuro profissional que vai ser o Marquinhos, com certeza logo mais ele estará firmado como advogado aqui em Mossoró e um dos melhores advogados, é o que eu penso. Nos próximos, nas próximas duas edições, 100 números, edição número 100 da coluna Democratizando a Comunicação. O que você espera a partir de agora? O que você pretende executar, aperfeiçoar melhor, ainda mais, a sua coluna, e oferecendo melhores textos ainda para os nossos internautas, para os nossos leitores, Sérgio? Democratizando, eu
ter um, assim, um perfil dele, que é um jornal, né, fechado, que não é totalmente publicado. Agora o sistema JNA deu essa possibilidade das pessoas terem mais acesso. Né, eu sempre faço assuntos, né, variados, né, já com a sintonia que tem a coluna com assuntos jurídicos, o sistema JNA também é voltado para o jurídico e jornalismo, então a gente faz sempre uma mesclada entre assuntos variados. Lógico que jamais a gente vai colocar questões de violência. Eu tenho cuidado, o Democratizando tem um perfil de não trazer para a área da violência, porque já basta tanta violência aí nos jornais e rádios. Então, o que eu espero é que nosso Democratizando de Comunicação venha cada dia, né, aperfeiçoando nas suas... chega no mar, agora parou. Depois você vai aturar, né? Dá para...